La recette culinaire d'un plat très connu de gastronomie brésilienne. Et alors, je vais dire et vous allez répéter. D'accord? Oui. Un bocadinho mais. Un bocadinho mais. Un bocadinho mais. Bocadinho. Bocadinho. Ah, melhor. Bocadinho. Um bocadinho mais. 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 Aham, parfait. Tu sais quand tu manges quelque chose que é parfait e tu fais comme. Um bocadinho mais. Um bocadinho mais. Aham, um bocadinho mais. Parfait. Um bocadinho mais. Parfait. Alors, je vais dire, bota a castanha de caju, um bocadinho mais. Bota pimenta malagueta, um bocadinho mais. Bota castanha de caju, um bocadinho mais. Bota pimenta malagueta, um bocadinho mais. Bota castanha de caju, um bocadinho mais. Bota pimenta malagueta, um bocadinho mais. Bota castanha de caju, um bocadinho mais. Bota pimenta malagueta, um bocadinho mais. E mexe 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 um bocadinho mais. Bote castanha de caju. Bote pimenta malagueta. Um bocadinho mais. Um bocadinho mais. Bote castanha de caju. Bote pimenta mais. Um bocadinho mais. Um bocadinho mais. Quem quiser voltar para ouvir, que procure fazer. Primeiro fantasma, depois o entender. Procure uma nega baiana que saiba mexer, que saiba mexer, que saiba mexer. Procure uma nega baiana que saiba mexer, que saiba mexer. Saiba mexer, bote castanha de caju, um bocadinho mais. Bote pimenta malagueta, um bocadinho mais. Bote castanha de caju, um bocadinho mais. Bote pimenta malagueta, um bocadinho mais. Amendoim, camarão, ralo, porco, na hora de machucar. Sal, pão, gengibre, cebola e gaiá, na hora de temperar. Não para de mexer, o que é pra não embolar. Panela no fogo, não deixa queimar. Com uma granada no caso, uma nega se faz um vatapá. Se faz um vatapá, que bom vatapá. Com qualquer dedo, uma nega se faz um vatapá. Se faz um vatapá, que bom vatapá. Bote castanha de caju, um bocadinho mais. Bote pimenta malagueta, um bocadinho mais. Bote castanha de caju, um bocadinho mais. Bote pimenta.